Turminha, tudo bem? Então, no livro de ciências, nas páginas 58 e 59, estão falando de diferentes animais, certo? Vocês vão observar que o corpo dos animais, cada um é de um jeito, ok? Nós já falamos sobre isso na escola. E aí, vocês vão iniciar observando o corpo da galinha e do coelho. Eles são iguais? O que tem de diferente neles? Prestem bastante atenção, tá legal? Lá na página 59, tá pedindo para vocês marcarem os animais que não têm pelo e nem pena. Que tipo de animal é esse? O que será que tem no corpo deles, hein? Observe depois a tirinha lá embaixo e converse depois com o responsável de vocês. E o que o Cascão está fazendo na jaula do leão, gente? Por que será que o Cascão preferiu entrar na jaula do leão? Na página 60, está falando sobre a diferença do macho e da fêmea. E é isso da espécie dos leões, ok? Então, vocês irão observar qual é a diferença do macho, do leão, né? E da leoa. O que está faltando aí na leoa que o leão tem e ela não tem, tá bom? E depois disso, vocês irão lá na página 143, onde vocês vão observar o ambiente em que vivem diferentes animais. E depois vocês irão ligar aos seus contornos. Nessa página, vocês irão observar as fotos que estão aí e irão marcar qual é a alternativa que diz do que é feito o corpo de cada um desses animais. Lembrando que a tia escreveu aí do lado o que é carapaça, que é o mesmo que uma cobertura rija, é feita uma proteção. A tia Amanda vai enviar um vídeo para vocês da tia Florzinha. Logo em seguida desse vídeo aqui, eu quero que vocês assistam esse outro vídeo com muita atenção. É um vídeo onde a tia Florzinha mostra diversos animais e vai explicando do que é feito cada corpinho, ok? Então, uma boa atividade para vocês. Um beijinho e até a próxima. Beijão. Tchau, tchau.